gigante, uma sensação de pele limpa, deixa calma a pele, de limpeza, é agradável. Gostou daquilo que estava a sentir durante o tratamento? Sim, exato. Não é nada doloroso, é bastante agradável até. Olha, a minha experiência é maravilhosa. Já sou cliente há muitos anos. É uma certeza de ser bem tratado e o resultado, quando olhamos para o espelho depois do tratamento feito, é mágico. Acho que as pessoas estão novamente a voltar aos princípios daquilo que a Terra nos dá. Quis ter um contacto físico com a marca, experimentá-la e estou muito satisfeita por poder acompanhar-vos neste projeto. Sou cliente do Instituto Casmar há algum tempo e a experiência é muito positiva. Tanto no Instituto como em casa, utilizo os produtos de Casmar e estou muitíssimo satisfeita. Estas máscaras são únicas no mercado porque mantêm os princípios ativos durante 24 horas e a cliente pode usufruir de mais uma aplicação em casa. É um produto que pode ser usado em gabinete, assim como pode ser usado também em casa e que tem efeitos realmente imediatos, portanto é realmente inovador. Vamos ver como é que há a reação da parte dos clientes, qual é o novo feedback, mas penso que será certamente bom, porque realmente os produtos são muito bons. Casmara funciona num todo, não só pela qualidade dos seus produtos, mas ao mesmo tempo pela qualidade da sua equipa que está diariamente no terreno a acompanhar todos aqueles que necessitam de um produto com uma mais-valia diferente no seu centro de estética. Casmara está pela primeira vez na feira, está a ser um sucesso acima das expectativas e as pessoas estão a ter uma grande aceitação e estamos obviamente muito satisfeitos pela curiosidade e por aquilo que a marca está a representar junto dos potenciais clientes pela sua grande qualidade. Todos nuestros productos son absolutamente exclusivos. Ningún otro laboratorio va a tener esa fórmula. Además, Casmara tiene un producto estrella, exclusivo también, porque a nivel mundial no existe otro igual. Este producto son las máscaras peel-off, tanto faciales como corporales. ¡Casmara!